Na noite dessa terça, três veículos, o que inclui um carro de polícia militar, se envolveram em um acidente na Avenida Gama 10, bem aqui no centro. Um deles ficou de ponta cabeça. A viatura bateu em um carro de aplicativo na mesma avenida. A PM se deslocava para prestar apoio a uma ocorrência no Pantanal. Estava em alta velocidade, não conseguiu parar. O motorista não percebeu as sirenes e aí o choque foi inevitável e forte. O policial teve uma lesão na cabeça, foi levado para o hospital Celso Ramos, que inclusive é ali do lado, né? e passa bem. O motorista é, do aplicativo teve fratura na costela, também foi para o mesmo hospital. Esse bobear levaram até a pé as pessoas ali. Já os passageiros tiveram escoriações leves. Graças a Deus, está todo mundo vivo para contar essa história. Um baita de um susto, né? É bem no cruzamento da Bocaiúva com a Gama dessa, em frente ao prédio do Ministério Público. No um hospital fica a 60 metros do local.